Bom dia, meu amigo. Eu sou Marcelo Queiroz. Vou abrir uma colmeia, fazer aqui uma revisão e aproveitar para conversar com você algumas coisas que são muito importantes estar observando quando abrimos uma colmeia. É muito interessante você saber observar isso, porque dependendo do diagnóstico que você faça, da sua capacidade de fazer esse diagnóstico, é que você vai se antecipar para fazer os manejos futuros e quem sabe ganhar tempo com isso, fazer com que suas abelhas produzam mais. Então, vem comigo que eu vou te mostrar algumas coisas que são importantes estar observando quando fazemos uma revisão. Só vestir a roupa e vamos entrar no apiário. Essa é a colmeia que vou estar abrindo e que vou apresentar para vocês o cuidado que você tem que ter quando abre uma colmeia como essa e os 8 pontos que você sempre tem que observar ao abrir uma colmeia. Essa aqui é uma colmeia que está relativamente forte. Ela estava em uma área muito boa e aí eu trouxe ela para cá há pouco tempo. Transportei para cá porque lá é a área de cultivo, iniciar o período aí chuvoso, plantar lá, essa colmeia não pode ficar lá. E aí, como lá era uma área muito boa, próximo a rios, muita mangueira, muito cajueiro, é uma colmeia que está relativamente forte. Fazer essa revisão e, claro, apresentar aqui para você esses 8 pontos que sempre que você abre uma colmeia, você tem que observar. Fumaça sempre com antecedência é muito importante para não deixar elas agressivas, principalmente aqui no meu caso, que demoro, que converso, é muito importante estar fazendo isso. Aqui eu estou fazendo controle de acro nessas colmeias também, enquanto eles estão pequenos, escassez, é muito importante. No caso aqui vou utilizar o ácido oxálico, apenas borrifado sobre as colmeias, porque é a forma mais fácil, mais rápido, mais barato de fazer o controle do acro. Poderia utilizar limão, poderia utilizar tangerina, laranja, principalmente o limão, mas esses produtos para fazer controle de muitas colmeias não é interessante, mas para quem tem só 2, 3, pode sim utilizar. E na ocasião aqui também eu vou fazer alimentação proteica, porque eu quero esse enxame forte, populoso. E só conseguimos isso se fizermos esse tipo de alimentação. Aqui é o enxame que eu já tinha feito em julho o controle de acro dele, que era um enxame que estava fraco, acabei unindo com outro. Mas ainda assim é interessante eu estar fazendo esse controle. Vou aqui dar uma olhadinha como está essa cera e aproveitar e olhando isso. E o primeiro ponto que você tem que observar é a questão do espaço. E claro, né, quando falamos de espaço vai depender da época do ano. Aqui está no período de escassez, a adequação de espaço geralmente é feita para baixo, redução. Aqui eu já poderia até tirar, ó, esses quadros que elas não estão utilizando. Aqui, ó, e colocar cera nova. O chamezinho, ó, tá bastante forte, ó. Aqui, ó, já iniciou a área de cria aqui. Certo? Muito bom. Então essa questão de espaço você tem que estar atento, porque agora, a partir de agora, aqui eu tenho que ficar atento, porque pode ser que eu precise colocar melgueira se vier floradas. E essa questão de espaço é muito importante. O apicultor está atento em relação a isso. Vou puxar mais outro quadro aqui da lateral para ver o quanto eu tenho de crias. Tem que ter cuidado para não matar a abelha rainha.
deixar aqui, voltar, né, no caso. Já o segundo ponto é a presença da rainha. Eu acabei de verificar a postura aqui do outro lado, apesar de eu não ter visto ela ainda. Eu sei que aqui tem uma rainha. Aqui, ó, já começou crias de novo. Tem ovo aqui. E por que que a partir da postura ou mesmo verificar a rainha é importante? Porque caso você verifique que não tem rainha, que o enxame está zanganeiro, o quanto antes você iniciar o processo de recuperação, maior o seu sucesso. Olha só. Aqui também crias. Top. Então aqui, ó, eu tenho 6 quadros com cria. Para o enxame no período desse, tá muito bom. Aqui também eu já observei outras coisas que vou comentar a partir de agora. Aqui também eu quero fazer o controle do acro, como eu já falei, e também fazer a alimentação proteica, futuramente energética, mas a minha alimentação proteica, ela tá muito rica também em energia. Então, como eu quero só aumentar o volume de abelha, não quero ver puxada de cera ainda, tá muito bom eu estar utilizando ela. Mas assim, o terceiro ponto que você pode observar é a qualidade da postura. Só puxar aqui um quadro novamente. No caso não é esse. Mas você tem que ver se a postura da rainha está boa. E você observa isso pela uniformidade. Aqui pelo período de escassez, não está muito bom de avaliar. Mas eu diria, ó, que essa postura não está tão boa assim. E significa dizer que esse enxame, eu vou trocar a rainha dele agora. Durante essa safra, eu tenho que trocar essa rainha. Até porque foi um enxame que não produziu ano passado. E eu tinha feito união com outro. Só assim ele produziu alguma coisa. Mas isso já mostra que não é uma genética muito boa e que eu tenho que trocar ela. E aí você também tem que avaliar o número de caixilhos com crias, é muito importante também. No caso é o quarto ponto. E aqui eu verifiquei que tem 6, né, caixilhos com crias. Está bom, não é quadro cheio, mas dá para manter o volume de abelha até efetuar aqui a troca da rainha. Já o quinto ponto é verificar a presença de alimento proteico em abundância. E também o energético, que no caso já seria o sexto ponto. Aqui eu verifiquei principalmente energético, proteico em baixa quantidade. Então vou estar fornecendo aqui para elas o proteico. Eu gosto de utilizar muita pasta. Só que antes de eu fornecer aqui, fazer aqui o controle do acro. Eu tenho que fazer 3 aplicações dessa aqui. 3 vezes seguida na semana, principalmente aqui nessa área, com ácido oxálico. Essa receita aqui eu utilizei 3,5 litros de água, 1 quilo de açúcar e 300 gramas do ácido oxálico. E aí você borrifa sobre os quadros, principalmente os quadros, ó, com abelhas. Não sobre as crias, porque apesar dele não ser tóxico para as abelhas adultas, ele é tóxico para as crias. Então, tenha sempre esse cuidado quando usar o ácido oxálico. Você também pode utilizar, no caso, a fita, que aí inclui na receita a glicerina. Eu não estou utilizando aqui porque é difícil encontrar glicerina aqui, mas eu quero fazer em breve também, principalmente para você ter guardado, fazer controles pontuais. Aqui eu gosto de usar a pasta. É bem mais prático. Você vê, ó, que como aqui tem bastante mel na receita, elas pegam muito rápido. Muito rápido mesmo. E aqui, gente, o que é que eu faço, né? Eu faço uma base ração. No caso, eu utilizo soja, milho, trigo, fécula. Deixo essa ração seca pronta. E à medida que eu preciso, eu diluo, né, em mel na proporção de 1 para 1. Então fica um alimento bastante energético
e de ótima aceitação. Ó, não deu tempo nem eu colocar e elas já estão pegando a ração. Então, esses dois pontos, verificar a presença de alimento proteico e energético, é muito importante. No meu caso aqui, como eu não quero ver puxada de cera ainda, se eu fizer um proteico desse aqui rico em energia também, já é o suficiente para manter o volume de abelhas. Só que creio eu que não demora mais, estourando aí um mês em diante, a partir de um mês em diante já tem flor o suficiente para estar até mesmo colocando meu guiro. Então, a gente faz essa alimentação porque sabe que a partir de agora não é fácil para elas e é importante estar fazendo esse tipo de alimentação para manter o volume de abelhas. Nesse caso, gente, até então não tinha feito nenhuma alimentação porque quando eu deixo meu guira em cima dos enxames e você tira agora, meu guiras no caso com cata, que elas passarem um período de escassez, meu guira mesmo cheia de mel, né? Uma meu guira pelo menos, o enxame fica muito forte, fica muito bom, não tem necessidade, você só alimenta realmente quem está precisando. E aí eu faço essa pasta, faço e forneço desse jeito porque é bem mais prático, é bem mais simples de estar fornecendo. E o sétimo ponto é verificar a presença de sintomas de doenças no enxame, ou seja, a sanidade. Aqui o que eu tenho mais problema é formiga, no caso seria o controle de inimigos naturais, que seria o oitavo ponto aqui para você. E também tenho muito ataque de traça, né, no caso, e o ácaro. Chega uma época dessa, é extremamente importante estar fazendo esses controles, está tendo esses cuidados. Então era esse o conteúdo que eu queria passar para você, esses 8 pontos que você tem que observar sempre que abrir uma colmeia. Dúvidas e sugestões você pode deixar nos comentários. Lembrando que a partir do final desse mês nós vamos estar aí lançando nossos cursos, palestras, treinamentos. Também para você que quer contribuir de alguma forma, está iniciando, tem poucas caixas, você vai ter a oportunidade de fazer parte, ser membro do canal, receber conteúdo exclusivo. Até mesmo para você que quer apenas contribuir de alguma forma, e vou disponibilizar o Pix, porque pode ter certeza que esses valores serão bastante úteis para que a gente possa continuar na atividade desenvolvendo esse trabalho aqui que é de divulgação. Dúvidas e sugestões nos comentários. Um grande abraço e até o próximo.